Lula foi para a Europa e não tinha do que se gabar. Teve que ficar lá falando o nome do Bolsonaro. Uma multidão se formou na Bélgica e começou a dizer: Lula, ladrão, seu lugar é na prisão. Assista ao vídeo. Lula Molusco ainda disse que o Bolsonaro não faz nada, só quer destruir o que nós destruímos, cometendo essa gafe. Assista ao vídeo. Porque o Bolsonaro era uma cópia mal feita do Trump. Imagina uma cópia mal feita, porque se fosse uma cópia bem feita do Trump já era ruim. Agora imagina uma cópia mal feita do Trump. O Bolsonaro não pensa, ele não tem ideia. Ele não entende absolutamente de nada, a não ser de falar bobagem, a não ser de fazer fake news e a não ser de tentar destruir aquilo que nós destruímos. E aí, o que vocês acharam desse depoimento fracassado do Lula na Europa e das vaias que ele recebeu pela multidão? Deixe aqui nos comentários a sua opinião, nós nos vemos nos próximos vídeos. Tchau!